a Assembleia Legislativa aprovou o projeto de lei que autoriza o repasse de recursos do governo do estado para as redes femininas de combate ao câncer. Essas entidades mobilizam cerca de 4 mil voluntárias em 71 municípios em ações de prevenção ao câncer e assistência gratuita às vítimas da doença. Para virar lei, essa proposta ainda precisa ser sancionada pelo governador.